eu não posso resistir ao ouvir este clamor. Toda vez é sempre assim quando ouço um adorador, me inclino para ouvir sua voz, seu coração, e me faço presente poderosamente, respondendo a sua oração. Dou-te ouvidos como os meus, saber ouvir o coração dos teus filhos. Teus filhos, Senhor, meus amados, teus amados, meus amigos, teus amigos, teus irmãos. Teus amigos, oh, Senhor, meus amigos, teus irmãos, meus irmãos. Clama a mim e eu te responderei, te mostrarei coisas profundas, ocultas. Eu ouço os meus adoradores, meus amados.